Ah, agora foi. Ah, agora foi. Rony! Daqui a pouco eu volto então. Aqui é o caminho pra eu ter que ir. Ai, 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 caralho, maldia, maldia, maldia. Caralho, ô, oh, eu acho que ele é o único que tem rimpa. Tá bem que eu não fui chato. Beleza. A única oportunidade que eu vou ter de usar cor de paral. Ah, tem item. Pronto, lá e voltou. Acho que eu fiz caca. Não é pra estar distribuindo ataque. Esse jogo não é pra isso. Esse jogo tem que focar num cara só e ficar tirando uns um por um. Preciso comprar urgente a armadura pra Gris. Tardio, eu não lembro pra que serve essas... Esses dias eu não lembro pra que serve. Eu sei que um revive, um cura todo mundo, eu acho que um cura TP, um negócio desse. Ah, Android também tem uma coisa legal. Eles regeneram andando. Ixi. Ataque podre. O foda desse jogo, que é um foda que vários RPGs têm, de encontro aleatório, é esse... Eu mencionei esse live anterior, inclusive, ou não, antes. Esse negócio de... da música resetar quando você sai de um combate. Porra, não dá pra ouvir a música toda e a música é grande. As músicas de jogos costumam ser grandes. Não dá pra ouvir tudo. Ai. Isso dói. Pera aí, cara. Pera aí. Ufa. Porra, Gris. Carai. Para essas curas aí. Caralho, tirou quase metade do meu life. Caralho. Thank you.
Véi, olha que eu comprei armadura nova. Chat level up, vendo alguma coisa que eu não vi o que foi. Acho que é um G-Restore também. Ai! Deixa eu ver se foi isso mesmo. Foi G-Restore. Level up. Dungeon Crawl. Ah! Se fosse qualquer outro, morria. Gris aguenta porque ele tanca. E olha que ele dá com a armadura fuleira. Véi. Pera aí, cara! Jesus, mata! Meu TP de rica já tá acabando. 5 mil, preciso chegar em 7. Pra assim, voltar pra cidade otimizado e comprar a última armadura pra Gris. Porra, Han, que chato. Não saiu do grupo já. É, porque é uma coisa engraçada esse jogo, que é estranho. Esse negócio de todo mundo ter 4 letras de nome. Han, Chas, Gris. Um bocado de nome monossilábico. Porra, pera aí. Tem a slash aqui? Tem, né? Caçamba! Eu vou ter que voltar de qualquer jeito por causa do TP. Tem muita vida. Isso é massa. Oh! Velho, eu fiz mil coisas. Desde que esse cara vieram na torre e ele só chegou no segundo andar. Rune, você é um incompetente. Precisamos do Psycho Wand. Psycho Wand? É, eu vim pegar. Mas você parou no segundo andar, você é um incompetente. Ainda não peguei. Eu tava lá andando e parou no segundo andar. Incompetente! Ok, ok, vamos lá. Pelo menos eu vou ter um mago no grupo. Pelo menos agora tem algum cara que tem magias em área. Ó, oh, Gwatch, foi Gwatch. Deixa eu ver se Gra tá causando muito dano. Vai valer a pena. Pera, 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 maldia! Mata, mata! Ah, pelo menos matei em Gris. Razoável. É um ataque normal. Ataque todo mundo, muito bom.
Pera rapidinho. Melhor você usar de restore, já que ela tá sem MP já. Prioridades também, assim, tipo assim, tô trabalhando, faculdade eu parei, tô namorando também, e aí tem que dar atenção à menina, né? Às vezes. Aí eu, e fora que minha net não tá ajudando, então tá tendo muito frame drop por besteira. As lives com uma merda. Aí eu tô tentando, eu faço mais de manhã porque a net tá legalzinha. Porque eu tô dividindo net com o vizinho agora. Aí tá um saquinho de achar horário bom. Pra não ficar caindo como caiu na estante, já deu um frame drop, mas foi o primeiro do dia. Foi o único até agora, graças a Deus. Rapaz, isso é plano. Isso é plano. Casamento é plano, então a gente tá aí vendo o que vai fazer. Já preciso, já tô procurando um segundo trabalho, essas coisas. Ah, ele já tem Helm. Helm é massa. Meio que Helm não é pra usar esses caras. É pra usar nos centauros. Seals? Pra que ser... Ah, isso é pra mago. Seals é Silence. Se eu lembro. Por causa da LP que eu já li uma vez. Oxi. Ah, por aqui que eu tinha que ir? Normal. Aí ontem, por exemplo, ela tava aqui. Eu não podia livear ontem, de tarde. Fora que... Ah, ainda tem mais um fator. Às vezes eu fico na dúvida entre livear ou jogar LOL. Aí você vai dizer, por que você não liveia LOL? Eu, ah, porque eu não posso ainda, porque meu PC é ruim e LOL só funciona aqui. Quer dizer, não é que só funciona assim, mas... É, basicamente só funciona aqui em full screen. Aí eu não consigo acessar o chat, por exemplo. Direito. Eu teria que usar o celular também. Então é isso, são vários fatores. Pera aí. Eu não vi quanto causou o Helm. Ah, isso usa magia, eu achei que era uma skill. Quero pelo menos juntar meu dinheirinho pra... Falta só 800 pontos. Apesar de que eu acho que o Psycho Onde é aqui. Ai, meu life! Pera aí! Caralho, matou certinho! Filho da desgrama! Vai de pau, vou deixar pro final. Ah, tira 90, isso é forte. Tem que voltar de qualquer jeito, tô muito fraco. Agora. Ah, eu não vou revistar isso não. Cadê a cidade? Rafa, sério.
bati normal, que bosta. Bostético. Eita, meu life. Mata, mata, mata. Ah, não matou. Mas eu nesse GG. Ah, já foi. Não sei se era já foi de watch, era melhor, mas... Mas matou. Chegou! Ah, sei lá, vai que dava um passo enquanto aleatório. Esse jogo tem dessas às vezes. Eita, 250 cons pro hotel. Tá com 18, 8, 16, mais 8, 24. Quero ler umas coisas aqui, rapidinho. Não, não quero descartar, não! Ah, não diz o que faz. Ah, um perfume, bato mais seu cu. Ah, perfume azul. Vai se fuder! Eu quero saber o que faz, cacemba! Nada sabe pra essa arma, sobre essa arma. Vamos save aqui, embora. Isso aqui pra distribuir. Pra dobrar. Eu acho. É, razoável. Só não matou todos porque Gris não tinha agido ainda. Ah, foi bom então. Aqui é só físico. Ah, mina, não erre não. Olho do mal. Porra! É bandido de grama. Esse foi o XP fácil. Então foi fácil que foi uma bosta. Eu não quero XP. Agora, quer dizer, tá, eu quero XP, mas eu quero mais gold. Mesetas. Boa. Boa! Disruption, não sei pra que pica essa. Não sei pra que nada serve esse negócio de jogo. Ai, para ali. Eita! Porra! Os dois caras erraram! Miséria! Porra, Rune teve que dar jeito? Seus bostas.
outro lado, eu admito que Rune não sola essa torre, não. Eu tenho certeza que ele não sola essa torre. Gitu. Fragmental. Porque ele encontrar um grupo com mais de dois caras, ele não sobrevive pra dar dois graças. Acho que um grupo de dois caras ele já não sola. Ele já não sobrevive. Eu tava comentando que ele é incompetente e tal, então só pra partir em defesa do menino. Até porque Rune é um personagem legal. Aqui. Ah, velho, fala sério. Puta que pariu. Véi. Não, vai ter que ser em Helm. Fala seríssimo. Caralho, eles deixaram dois personagens com de vida. E quase que matou Rika. Não matou por sei lá o que. Caralho. Pera aí. Um pouco mais de power, né? Se ela tem dois, dá pra usar. Morre! Ah! Velho, que varada faz essa coisa aqui, parceiro! Velho? Saca o Munch. Eu estava esperando alguém quebrar a barreira. Quem estava esperando? Um bicho. Pelo decreto de Zio, pegaria o Psycho Wand. Ah, filha da puta. Não é Slash não, é Cross Cut. Eita cacimba! Isso porque eu dei dois buffs de defesa. Outra queda? Desgraça, hein? Ele é fraco contra Watch. Watch. O Watch tá tendo quase 200. Muito bom. Ai, meu life! Live esse cara tem. Olha, ela não precisa bater agora. Frame drop agora em constante. Desgrama. É. Então agora a gente vai lá bater em Zio? Hã? O que foi?
Ah, tá. Eu fiquei tipo assim, não sei quem, não sei quem, não sei quem, não sei quem. Me lembrei de Shrek, burro! Quando um começou a falar o nome do outro. Ela piorou. Blackwave não é de Zio. Tem um poder maligno que ele não pode curar. Ok. É. Fazer as coisas ruins. Se eu não me engano, no... eu li em algum lugar que ele era um ladrão antes. Chaz era um ladrão antes. Vai embora. E ela também vai embora. E a gente também vai. Vou dar um outro save state, porque se a live ficou ruim por causa das quedas, eu vou refazer. Só pra mostrar a cena mesmo, se for o caso. Ah, frame drop. Só que eu falo aí. Então, mais um pouquinho, se não der certo, eu paro. Super atalho. Nem tô tão mais forte assim. Foi no instante que eu vim pra cá.
mas vai pra Norway. Maldição. Eita, meu life. Oxa, não é pra ferrar, não. Eu não vou curar a Demi por causa do regen. O regen dela é rápido. Aí só nessa dadinha curou 20. Vou ter que parar aqui porque eu...